glorioso Santo António, nosso grande advogado e protetor, pela confiança e pelo amor que em vós depositamos, dignai-vos conceder um olhar benigno em nosso favor. Bem-aventurado Santo, que operais tantos milagres e que tantas graças alcançais para aqueles que vos invocam, tendo compaixão destes devotos e necessitados servos, e como outrora acompanhaste os soldados em batalhas, acompanhai-nos agora em todos os combates contra o mal. Amém. Pai, Filho e Espírito Santo.